Tudo bem, amigos do blog Holy Shot? Hoje temos mais uma edição do programa Holy Shot no Gate Entrevista. Infelizmente, hoje tivemos um problema técnico, portanto, será um programa mais ou menos formado podcast, só com áudio, os áudios. Hoje eu tenho o prazer de receber o piloto de sete quedas, Everton Barbosa, numeral 17, andou no final de semana passado no Campeonato Brasileiro de Motocross, a segunda etapa. Uma semana antes ele também estava por lá. Na realidade, nessa bateria, nesse final de semana, ele não andou com o numeral 17, né? Mas sempre no Paraguai, aqui no sul do estado, sempre anda com esse numeral. Também o pai dele, o Emerson Barbosa, popular Nenê, lá de Sete Quedas. Cidade tradicionalíssima na modalidade, vai estar com a gente aqui conversando, falando um pouco sobre a carreira desse jovem prospecto da modalidade aqui no estado, né, e também no Paraguai. Emerson, apresente o Everton. Seção de Sete Quedas. Sim, somos de Sete Quedas. Na realidade, cidade vizinha de Sete Quedas. Moramos do lado do Paraguai, né, Pindotiporã, mas o Everton nasceu em Sete Quedas. Eu também sou nascido em Sete Quedas. Então, na realidade, somos sete quedenses, né? Junto com o Paraguai aqui. Então, como foi o início dele no esporte? Então, o início do Everton foi assim, eu já andava de moto na época passada, 2000, 2002, 2001, até 2006, eu andava de moto, no velo, né? Então, na época daí, quando andava, não existia o Everton. Daí eu dei uma parada. Daí depois, quando o Everton nasceu, aí passou uns 2 anos, eu voltei a andar de moto. Comprei moto para treinar aqui em Sete Quedas, que como tem bastante piloto que andava aqui, e me chamava, me convidava, e eu voltei a treinar. Nisso o Everton foi crescendo, né? 1 ano, 2 anos, 3 anos. Aí já pegou aquele gosto pela moto. Já vivia só com motinha de brinquedo na mão, brincando, e isso, aquilo, aquilo outro. Aí, quando ele fez 5 anos, eu comprei a primeira motinha para ele, mas não para correr, só para andar, sabe? Que mãe, você sabe como é que é. Mãe dele falava, ele não vai andar de moto, mas ele era muito, até hoje é muito apaixonado por moto, sempre gosta de moto. Aí começou dos 5 anos a andar de moto. Aí, quando fez 6 anos, já competiu com essa moto. Aí começou a competir mesmo com 7 anos de idade no Campeonato Paraguai. E aí, essa paixão tá aí no nosso coração até hoje. Tamo aí. Everton, e aí, Everton, como foi esse início aí? Você lembra da primeira vez que você andou em uma competição? Como que foi essa negociação também com a mãe para liberar? Na primeira corrida que nós foi praticamente quase a família inteira na frente. Sim. Foi um monte de gente, nós armamos a barraca lá. Na hora do gate foi a hora mais que o coração bateu no último. Aí largou. A hora que largou, assim, deu aquela emoção, assim, tipo, sei lá, tipo, aquela emoção, tá? Aquela emoção, assim, dá aquela alegria. Tipo, que sempre quando você vai largar, dá aquele friozinho na barriga. Aí eu larguei. Não tinha muita moto, tinha umas 5 motos, Cinco, né? seis, nove. Umas 5, 6 motos. Mas largou, a hora que nós largou na primeira curva, acho que eu fiz em quarto, né? Sim. Fiz em quarto e daí eu mantive a quarta colocação. Fui de boa, só que tipo, sem se apavorar. Não acabei caindo nenhum tombo, graças a Deus, não machuquei. Então, e como foi essa negociação, Everton e Emerson com a mãe para liberar? Então, no começo, quando participou dessa primeira corrida que o Everton comentou aqui, na realidade, acho que ele nem lembra muito bem, mas ele fez até uma boa colocação, ele andou, acho que ficou em segundo nessa corrida. Foi a primeira corrida dele. Aí, tipo assim, o pessoal viu que ele gostava e levava jeito para a coisa, né? Falou assim, não, Everton leva jeito para ser um piloto muito bom. E como ele gostava demais, amante do esporte, daí nós falamos para a mãe, não, vamos só brincar em corridas sem ser campeonato. As corridas que tiver aqui em Sete Quedas, que tiver na região por aqui, a gente vai andar. Mas aí começou um campeonatinho ali no Paraguai, uma Copa Canindé Diu, que o pessoal da Motos Mendes ali, meus parentes
tava organizando e dando uma força, né, um patrocínio e tal. Aí a gente começou a andar aí, daí não paramos mais. Aí a mãe foi acostumando com a história. Perfeito. Aí fizemos o primeiro ano do Everton. Ele saiu campeão no primeiro campeonato que ele correu, já foi campeão, que foi esse campeonato que ele correu, Canindediu. Fizemos só na região de Canindediu aqui. E depois a paixão pegou pelo motocross, que o Carlos Eduardo sempre andando motocross e o Everton, nós fomos numa corrida de motocross, a primeira corrida de motocross do Everton no Chaco. O Everton tinha uma motinha mais usadinha, mais velhinha naquela época. E foi a primeira corrida dele de motocross lá. E nos treinos ele não andou tão bem e andou, caiu um tombo, até se machucou um pouco. Mas ele tomou um remédio lá, que tinha uns paramédicos lá muito bom no Paraguai, lá nos Melonitas. Dava muita atenção para os pilotos. E ele se recuperou rápido. E nós estávamos no hotel. E ele falou bem assim, amanhã eu vou ganhar a corrida. Falou para o pessoal dentro do quarto. Todo mundo deu risada dele, né? Nunca tinha andado motocross. E no Paraguai existe a categoria mamadeira nessa época. O Everton tinha, como tinha 7 para 8 anos. Então, era os pilotinhos mais iniciantes. E no justo o Everton treinando, no domingo de manhã a moto dele veio a quebrar. Aí veio uns amigos nossos e emprestou uma moto pro Everton correr, uma KTM nova. E o Everton largou, e largou bem, largou na frente. E o pilotinho que largou atrás dele andava muito bem, mas acabou que teve uma queda, né? E tardou um pouquinho para levantar, nisso o Everton foi embora. E eu tinha meu vídeo até esses dias dessa corrida, primeira corrida do Everton no motocross, ele ganhou na categoria mamadeira. Passou junto com o pilotinho, os dois na bandeirada. Foi muito legal isso daí. Tipo, antes, tipo, no treino eu andava de boa, só que chegava na corrida, sei lá, sempre tinha mais um gás pra me dar. Aí eu peguei e comecei a rampar bem, tipo, do nada, comecei a acertar os pulos e fui acertando. Lá tinha umas costelas, daí as costelas na época estavam bem de boa. Daí virava e o Alex, ele tinha caído, né? Ele caiu, aí, como meu pai disse, eu abri, tinha um meio com duplo lá atrás, não, atrás. Aí, na hora que eu rampei ele, eu virei de umas voltas. Daí, chegou na, tipo, hora de passar a chegada lá, já tinha me alcançado tudo, tava perto. Aí nós rampou. Aí na outra categoria que nós foi, minha moto quebrou, né, pai? Aí, tipo, nós pegou, larguei, tipo, no bolo. Que já era mais forte já. Já era minicross, né? Aí, nós largou. Tava mantendo a quarta colocação, né? Quarta colocação. Daí, chegou, tinha um piá. Ele tava cortando pista lá no lugar, tipo, que era meio que um Szinho assim, e perdia muito tempo. Se ele cortasse pista lá, tipo, ele ganhava uns 5 segundos. E, no caso, ele veio meio buscando, cortando pista. E daí, eu peguei, na última volta, né, pai? Minha moto pegou e quebrou, e o PA pegou, não passou. E daí eu não consegui terminar a corrida. Aí eu não peguei pódio, mas, tipo, depois que o cara deu o troféu lá, tipo, já tinha acabado, já tinha dado o troféu tudo. Aí o pai falou que o PA tinha cortado pista em tal lugar lá. Mas daí já era muito tarde, já não adiantava. Sim, isso foi no ano de 2016, 2015, 16? Ano de 2017. 17, né? Já é mais recente. Então, nessa trajetória, competindo no Paraguai, quais foram os principais resultados dele de campeonato? E veio o ano seguinte, né? Mas o ano seguinte, daí a gente, essa etapa que nós fomos do motocross lá já era quase no final do campeonato. Aí nós não participamos de todos esses campeonatos de moto, só participamos acho que uma ou duas etapas. Aí veio o Everton veio a optar mais pelo motocross que o velo. Aí foi que aonde eu peguei e comprei uma moto zero na época, tinha um pouco mais de condição, assim as coisas estavam andando bem. Comprei uma KTM zero e falamos, vamos treinar. O Carlos Eduardo veio, deu um curso para ele, treinava sempre junto com o Carlos Eduardo. E pegamos 2018 para treinando bastante para ser campeão.
E graças a Deus que em 2018 o Everton foi campeão do Paraguai de motocross, na categoria de minicross, e já não era mais a mamadeira. Ele estava, na época, ele estava com 8 para 9 anos. Aí 2019, que era o ano que... 2019, isso, que o Everton completou 9 anos, e eles tiraram o Everton da categoria minicross. Aí teria que correr... com 65. Ele tinha completado 10 anos. Aí, o que que fizemos? Comprei uma 65. Esse ano o Everton não levou muita sorte. No começo do campeonato, na abertura do campeonato, ele estava muito bem. Só que daí veio uma prova de velo em uma cidade ali em Obrigado, no Paraguai. O Everton veio quebrar o braço. Depois dos treinos, jogando bola. Aí perdemos um ano praticamente. E de lá pra cá o Everton vem remando aí. Tamo aí. Sempre tá dando uma contusãozinha, tamo aí. E esse ano nós optou pelo brasileiro, porque deu essa pandemia e a gente sabe que o nível do brasileiro é o nível na América Latina, aqui na nossa América, que é um dos níveis mais altos, né? Então a gente quer pegar um preparo melhor e optamos pelo andar no brasileiro. Esse ano, se Deus quiser, queremos fazer todas as etapas do brasileiro, se Deus permitir, der condição para nós. O Everton também tá com essa vontade de andar. Vamos ver o que vai ser agora para frente. Mas queremos preparar e andar esse brasileiro aí, se Deus quiser. Então, Emerson, e até algo que, de certa maneira, ajuda um pouco é o fato... Estava vendo você até ontem no grupo DMX Sport, né? A organização lá do Paraguai de Velocross, um polaco, né? Inclusive, um abraço para ele, né? Vai estar acompanhando aqui esse programa. Que foi divulgado, né, um outro calendário do brasileiro de motocross, né, e querendo ou não, né, vai ser um campeonato de tiro rápido, né? A gente está em outubro, segunda semana de outubro hoje, gravando na quinta-feira, 8 de outubro, a gente vai ter novembro e dezembro, né? Ou seja, vai dar para focar bem, né? Agora, quando é um campeonato mais longo, né, de 6, 7 meses, a situação já fica um pouco mais complicada, né? Mas, enfim, falando agora do brasileiro, né, primeiro contato com o Campeonato Brasileiro que o Everton teve foi ano passado em Faxinal, né? A gente estava conversando sobre isso na sexta-feira, após os treinos, né? A gente conversou. E agora em Penha, né? Duas etapas, né? Qual foi a evolução do Everton daquele primeiro contato em Faxinal, no primeiro treino em Faxinal, para o treino de sábado, né? Sábado, né? Que você vai contar o que ocorreu, né? Quando ele fez boas voltas, né? Mas uma queda ali acabou complicando. Então, foi ali em Penha, quando o Evo competiu em Faxinal o ano passado, foi que ele teve a fratura do braço. Então, ele ficou bastante tempo parado. Aí, nós fomos para Faxinal mais sim para ter uma experiência mesmo, que o Evo não estava andando no Paraguai, e deu bater um dia que não tinha nada no Paraguai. Então, ele começou, deu um treino de uma semana só. E a gente optou em andar lá em Faxinal, até mesmo para ver os pilotos e assistir a corrida, porque o brasileiro é uma competição muito legal, um evento, um campeonato muito forte, né? Bastante piloto forte. Começa desde as 50 até a última categoria, todos são os pilotos muito bem preparados, muito bem treinados. Aí o Everton foi a primeira corrida depois da quebra do braço. E lá no Faxinal, o Everton, até que ele não se assustou tanto. Eu achei até assim, porque a gente foi lá mais para participar, então a gente nem cobrou nada dele, ele andou bem relaxado lá. Nos treinos ele não fez uns bons treinos, mas na corrida ele estava andando entre os 7. Estava em 7º lugar na corrida, em Faxinal, e ele sofreu uma queda levezinha, mas ele era fraquinho para levantar a moto, demorou demais, ele acabou chegando em 17º. Tinha muita moto no dia. Agora ali no Beto Carreiro já foi mais um pouco complicado. O Everton já estava um pouco mais preparado e quando ele chegou lá, que ele viu aquele tanto de moto na categoria 65, tinha mais de 50 motos inscritas. E na minha cabeça que ele assustou um pouco. E ele não quis, não se declarou isso aí, mas a gente percebia que ele ficou um pouco meio... E aquela pista, uma pista muito grande, nível mundial... Então, ele se assustou um pouco, ele demorou para se encaixar na pista. Não conseguiu andar o que ele anda aqui na nossa região. Mas, e o Everton teve uma punição no sábado, na prova dele,
Até foi por minha culpa, né? Que eu ajudei, acabei ajudando ele no gate, aquele excesso de nervosismo. A gente acaba esquecendo que no brasileiro tem um regulamento muito rígido, né? Eu acabei arrumando o lugar da largada dele e não podia. Ele levou uma punição de 20 segundos. Mas ainda ele fez 12º no brasileiro. Aí fomos para a segunda etapa, que era esse domingo que passou, esse final de semana que passou. E o Everton estava bem mais confiante. Dá para perceber que ele ia estar entre os 10 ali, mas ele fez o primeiro treino de manhã, ele chegou a entrar entre os 10 ali, entre os 15 ali, entre os 10, brigando ali, bem pouca diferença de segundos. Aí eu troquei a coroa da moto dele também, por isso que ele melhorou um pouco. Eu vi que a moto dele estava com uma coroa muito pequena, aí com uma coroa mais grande a moto desenvolveu mais. Quando ele foi para o classificatório, nesse primeiro treino dele, ele fez o 7º tempo. Então, eu já achei que ele tinha se evoluído bastante, né? Aí, quando foi para o treino classificatório, porque tinha muita moto, tinha que classificar 34 motos, tinha mais de 50 inscritos, ele acabou caindo na largada, no treino, segunda volta de treino dele cronometrado, e teve uma lesãozinha pequenininha no dedão, que onde faz força para segurar a moto no guidão ali. Aí eu optei por ele não correr. Mas foi uma experiência muito boa para nós e estamos nos preparando para a próxima, se Deus quiser. Nós queremos andar entre os 10 do Brasil esse ano, se Deus quiser. Só uma pergunta, Emerson. Nessa bateria do sábado retrasado, né? Em que posição que ele chegou na corrida normal, tirando a punição? Caso não tivesse a punição, ele tinha chegado então, em que posição? Na realidade, teve acho que 5 ou 6 ou 7 pilotos que recebeu a punição. Você acredita que eu não, assim, não tenho uma em mente a posição dele? Para mim que ele fez o 12º mesmo, porque vários pilotos que estavam na frente dele e outros que estavam atrás, ali com uns 3 ou 4 pilotos que estavam atrás dele também foi punido. Então não prejudicou tanto a colocação dele. Sim, a maioria acho que era 5 segundos, era coisa assim, né? Era 20 segundos, 20 segundos. Todos. Aí teve Beleza. Um piloto que fez a terceira posição, que é o Mateuzinho lá de Minas, mas ele levou 2 punições. Ele levou uma de 20 segundos e levou outra punição que eu não me lembro bem qual que era. Mas foi ele de posições essa aí, né? Foi de posições. Ele foi de posições? Foi de 5 posições que ele perdeu. Beleza. E mais um segundo, né? Mais os 20 segundos. Aí, isso aí acabou que ajudou um pouco o Everton também não perder tanta posição. Perfeito. Então, Everton, o que você achou dessa etapa, da primeira etapa em Penha, né? O Emerson acabou comentando, 50 motos do classificatório. Qual foi a sensação de estar em um campeonato altamente competitivo do lado do futuro aí do motocross brasileiro, né? Muita gente cantou do seu lado aí. E tomara, né, que você seja também um dos grandes nomes da modalidade daqui a alguns anos, né? Tá ali já dividindo pista com esses jovens talentos. Como você se sentiu no primeiro treino e durante essa bateria ultra competitiva? No primeiro treino lá, tipo, que não é o classificatório, tipo, deu aquele erro, né? Só de saber que tem um monte de moto e eu tenho que treinar pra me classificar numa pista difícil de mundial, deu aquele jeito assim, no coração. Mas, tipo, treinei de boa, sem fazer loucura, sem fazer, tipo, andar mais que meu ritmo. Já nas classificatórias, daí, tipo, já tava mais confiante já. Aí eu acabei fazendo qual tempo na classificatória? 14º. Porque daí tinha mais piloto. Na primeira corrida. E daí, depois foi pra corrida, né? Depois do classificatório. Daí foi pra corrida. Na corrida sempre tem aquele gelinho lá no coração. Sempre dá. Tem aquele friozinho na barriga. Daí, largou. Gate. E eu achei que tava em segunda moto, só que eu coloquei terceira sem querer. Acabei largando em último, né, pai? Sim. Larguei em último e tive que fazer uma prova de recuperação. Na curva mesmo, tipo, já passei uns 4 por aí.
na primeira curva. Daí, tipo, tinha uma mesinha lá do box, né, do box lá. E, tipo, eu tava no, né, na corrida lá, tava, tipo, mais confiante pra ela. Só que não tava, tipo, era muito pontuda ela. Tipo, ela jogava pra cima. E eu vinha rápido, só que jogava muito pra cima e eu não conseguia encaixar certo. Aí tinha as costelas lá, na largada, como tinha muita gente, eu espalhei um pouquinho lá nas costelas, consegui passar, acho que mais uns dois por aí. Daí nisso eu comecei a passar, e tinha um lugar lá que, tipo, tava muito difícil e todo mundo só fazendo o mesmo traçado. Porque as canaletas estavam muito fundas e lá eu perdia muito tempo. Porque, tipo, chegava pra fazer rápido. Aí no caso tinha gente que era mais lerda do que eu, fazia mais lento. Aí eu tinha que fazer no ritmo. Aí, depois, chegou, tava bem no finalzinho assim. Aí o pai começou a dar placa pra mim. Se concentrar. E eu concentrei. Chegou, eu fiz 10 segundos. 12º daí. Complementando aqui o Everton. Então, ele na corrida, quando ele largou mal, que ele deu uma apavoradinha, porque segundo ele, demorou muito para levantar a placa de 15 segundos para balançar a bandeira verde lá. E ele acabou que foi tentar desengatar a moto. E quando ele foi tentar desengatar a moto, o cara deu bandeira verde para que já ia ser a largada, levantar a placa de 15 segundos. E ele acabou que se atrapalhou, engatou o terceiro da moto e saiu de último. E ele fez uma boa recuperação. Aí, quando faltava 5 minutos, mais ou menos, para acabar a prova, a moto dele, o escape veio a cair, quebrou o parafuso do escape no chassi e perdeu a ponteira. Isso aí faz que a moto perde muito rendimento. E ele estava bem perto dos pilotinhos, sabe? Até encostando rápido e passando muito rápido os pilotos. Cada volta ele passava mais, ele ganhava uma ou duas posições. Cada volta ganhava uma posição. Aí, quando ele perdeu o escape, ele manteve ali. Ainda ele conseguiu passar, acho que um ou dois, mas aí perdeu muito rendimento. Mas, assim, eu, como pai, hoje fico muito orgulhoso dele, de ter ele como competiu. Para mim, ele fez uma prova muito boa pelo nível que nós andamos aqui. É um nível bem mais leve que o brasileiro, né? E é isso. A gente veio com o objetivo agora de focar nesse campeonato brasileiro. E sabemos que lá no brasileiro não tem nada fácil. Nós quer treinar, se Deus quiser, estamos treinando já para a próxima etapa. E o bom do brasileiro esse ano é que não vai ser muito forçado para os molequinhos. Que nessa etapa aqui já saiu lá em São José, parece que vai ser a segunda etapa, a terceira etapa do brasileiro. Lá não vai ter a 65. Aí acho que já foi confirmado também a outra etapa lá em São Paulo, que vai ser mais duas etapas no mesmo, no dois final de semana seguido. Mas uma etapa do São Paulo também não vai haver a 65, mas na última etapa vai haver. Então a gente vai tentar aí brigar aí para chegar entre os 10 melhores aí do Brasil, se Deus quiser. Beleza. E já quero agradecer a vocês dois pela por estar aqui com a gente, né? Da Holy Shot, né? Já convidando para nas próximas a gente ir acompanhando vocês nas baterias. Vamos chegando ao final, considerações finais e vamos esperar aí pela próxima etapa do Everton Barbosa Silveira. Posso colocar esse nome nas matérias? Porque no Paraguai é Barbosa, aqui no Silveira, né? O pessoal já conhecer. Certinho, pode sim. Eu queria deixar os agradecimentos aí aos patrocinadores, né? Então a gente quer agradecer os patrocinadores que estão tá apoiando nós, o Everton, eu, a Motos Mendes ali do Paraguai, de La Paloma, né? Que dá uma força a nós ali, que é uma roupa jet, todos os equipamentos. E também a CS Mendes Transporte, de Amambay. E também ao grande amigo meu, que é o Carlos Augusto, da SK Motos, que nunca mediu esforço em chegar nas corridas e chamar o Everton, talvez dar algum conselho, o Carlos Eduardo também, que sempre foi um parceiraço. E até mesmo
algum ponto de nós chegar em algumas corridas, não tá muito 100% a motinha, mas o Carlos Augusto vai lá e deixa ponto de bala. Aí, a minha empresa também é a Emerson Moto, aqui no Pindotinho, no Paraguai, né? E é isso daí. A cidade de vocês é Pindotiporã, né? Pindotiporã, a gente está do lado do Paraguai. Muito obrigado ao Emerson e ao Everton, vamos acompanhando os passos dele. Meu nome é Hélio Lima, você acompanhou a sétima edição do programa Holy Shot Entrevista. Em breve a gente retorna com as corridas que os dois vão competir. Na próxima, Emerson, você vai vir aqui falar sobre a sua carreira de piloto, beleza? As coisas que você anda, contar essa história antiga sua na modalidade. Combinado? Combinado. Beleza. É isso aí. Só para finalizar, você sofre mais quando você está andando ou quando o Everton está andando? O pai de coração de piloto. O dobro do sofrimento quando o Everton está andando. Beleza. Abraço, amigos, e é isso aí. Até a próxima semana com mais um Holy Shot Entrevista, programa No Gate.